Boa noite, meus amigos. Estamos aqui com mais um vídeo e um tema muito pedido. Muita gente me pergunta, muita gente quer saber, que é a respeito da busca pessoal. Quando é que se pode fazer busca pessoal? Quando há a fundada suspeita, né? Muita gente tem certos argumentos, certas dúvidas a respeito disso, quando se pode revistar uma pessoa ou quando não se pode revistar uma pessoa. Bem, a resposta para isso está no 244 do Código de Processo Penal Comum, né? E nós vamos ler aqui para vocês que se trata essa situação, que se trata esse artigo. 244 do CPP diz o seguinte: a busca pessoal independerá de mandato no caso de prisão ou quando houver fundada suspeita de que a pessoa esteja na posse de arma proibida ou de objetos ou papéis que constituam corpo de delito ou quando a medida for determinada no curso de busca domiciliar. Ou seja, então, primeira coisa que a gente tem que entender: uma busca pessoal não há necessidade de mandato, né? Ela pode acontecer no caso de uma prisão em flagrante delito ou quando houver fundada suspeita. Fundada suspeita do quê? Que aquela pessoa tenha arma ou objetos relacionados a crime. Então vejam bem, fora isso, não se pode falar em busca pessoal. Não se pode falar em fundada suspeita. Eu não posso revistar uma pessoa simplesmente porque ela está transitando numa rua que eu acho essa rua vermelha. Eu não posso revistar uma pessoa porque ela está próxima de outras duas pessoas. Então, para que haja a revista, eu tenho que ligar aquela pessoa a algo que me dê alguma situação que faça entender que aquela pessoa está com objeto de crime. Então, por exemplo, se a gente olha para um indivíduo e verifica que ele está com um volume que provavelmente seja uma arma ou que tenha dimensões, que tenha características próximas de uma arma, eu posso revistar essa pessoa. Mas jamais essa pessoa pode ser revistada devido cor da pele, devido roupa, devido tatuagem, porque isso aí é uma ação discriminatória. Isso aí, inclusive, o próprio agente de segurança que age desta maneira, ele pode estar sendo envolvido depois numa ação de danos morais, de abuso de poder, ou seja, ele vai acabar sendo responsabilizado por este ato. Outra situação, por exemplo, que a gente pode também revistar alguém em atitude suspeita. Por exemplo, o CIOP. O CIOP passa uma ocorrência que em um determinado local foi um indivíduo cometeu um roubo. E aquele indivíduo está usando uma bermuda jeans, uma camisa branca e um chapéu preto. Ora, se passar alguém com aquelas características semelhantes, aí eu já tenho uma fundada suspeita que aquele indivíduo pode ser aquele relacionado com aquele crime que ocorreu. Ah, fulano estava numa moto azul de 125 cilindradas. Aí, se eu achar uma moto semelhante àquela que foi narrada pelo CIOP, eu também posso fazer a revista naquela pessoa, aquela busca pessoal, porque aí eu vou ter alguma coisa em relação à fundada suspeita. Fora isso, não se pode abordar ninguém se não tiver algo realmente que indique, que aponte, que haja um vestígio que aquele indivíduo tenha cometido algum ato criminoso, tá bom? Muito obrigado, se gostou do vídeo, dá um like aí, até a próxima.